Caralho, onde a bola ficou? Gustavo sobe ali, mano. Gustavo é assim. Tá todo aí. Pô, tinha que ter outra bola. Tá de sacanagem. Joga chuteira, Marquinhos. Não, não tira minha chuteira, não. Aí, fica a chuteira. Isso aí, tira a bola. Tira a bola. Aí depois joga a bola. Depois joga a bola, tira a chuteira e fica a bola. Amassou tudo aí. Cadê ele? Ele tá, ó, se ele olhar pra mim, ele tá olhando pra Mansu. Carinha dele. Olha lá, olha lá. Ele tá olhando pra Marquinho, tá olhando pra mim não. Olha pra Marquinho. Vaso, toque. Quer falar com quem? Tá cá. Peraí, tio. Anderson. Eu vou aí, pai. Caiu. Sem querer, caiu. Fique bem, deixa aí pra gente. Vai, caiu.